Preço do suíno derretendo na China, margens ruins, crise energética, alta dos fretes. Será que todos esses fatores têm potencial para limitar as importações de alimentos, de commodities agrícolas pela China? Esse é o tema do vídeo de hoje. Se você não me conhece, eu sou a Ledelar, eu sou um especialista em commodities e eu criei esse canal para levar informações desse mercado de uma maneira que você nunca viu. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber uma notificação sempre que eu postar algum conteúdo novo. E o tema de hoje, mais uma vez, é a China. A China que é o grande vetor do crescimento ou da recessão global, ela está na pauta há muito tempo dos noticiários. Agora, o grande fator lá é a crise energética, mas há um mês e meio, dois meses atrás, era o minério de ferro um pouco antes disso era a origem do vírus e um pouco antes ainda voltando no tempo eram as zoonoses principalmente o que acabou dizimando o plantel de suínos lá na China e para nós que trabalhamos com agronegócio que estamos inseridos no meio da produção de soja, de milho, de trigo, de algodão nós sentimos muito quando um fator como as zoonoses vem no principal comprador global desses produtos e acaba mudando a dinâmica das negociações. Ora nós estamos com as cotações no all-time High, outras horas nós estamos no fundo do poço e tem pego muita muita gente, muita empresa aí desprevenida com relação aos preços e até rédeas muito mal feitos acabando puxando uma margem é, muito mais alta do que a empresa teria capacidade de operar e ela acaba pregando. O problema é que, após o, a, a pandemia, todos os assuntos voltaram-se para a pandemia, quebra da cadeia de suplementos, minério de ferro nas alturas, e agora a crise energética. Só que esse é o problema das zoonoses, do, dos rebanhos de suínos lá na China, ele continua. Não foi uma coisa que ele simplesmente deixou de existir. Mas enquanto o mundo todo olha para a falta de gás natural, problema dos fertilizantes. É, alta, altas cotações do petróleo. Há um outro problema na China que nós temos que analisar, e aí vai atingir diretamente o Brasil e os Estados Unidos, a Argentina, a Ucrânia e a Austrália nesse bolo, que é qual que é o potencial de compras da China de commodities agrícolas. O Brasil, que hoje é o principal fornecedor de soja para a China, mais de 80 milhões de toneladas da nossa produção. Vai para a China, os Estados Unidos manda mais uns 20 e alguma coisinha, a Argentina manda muito óleo e farelo de soja lá para o país asiático e os Estados Unidos têm enviado ali 20, 20 e poucos milhões de toneladas de milho para lá. Fora o que a China compra de trigo nos Estados Unidos, na Ucrânia, na Austrália. E vamos voltar um pouquinho no tempo, vamos contextualizar como que começaram estas zoonoses, toda essa conversa, fica mais fácil para entendermos o assunto mais à frente. Esse aqui é um relatório, ele vai estar na descrição do vídeo, um relatório do USDA, Departamento de Agricultura norte americano datado do dia 20 de agosto de 2018. Possivelmente esse tenha sido o primeiro report que o USDA fez com relação à gravidade da... da, da peste suína africana, que foi o principal a principal doença lá. Então ela destaca já aqui na headline, no título, que é a da China, que múltiplos casos de peste suína africana são identificados lá na China, e ela traz alguns mapas já mostrando. Esse mapa aqui ela mostra quais são as regiões que estão com os surtos acontecendo nesse período. Essa província de Renan. Ela está bem no centro da China, ela é o principal produtor de suínos lá na China. Ela exporta para outras províncias já o, o suíno terminado, que vai direto para os frigoríficos, simplesmente para realizar o abate. Então, qualquer problema quando trata-se de suínos e tem renan no meio, saiba que o buraco é mais embaixo, que o problema realmente é grave. Esse outro mapa, é o um mapa de 2016, ele mostra a concentração da produção de suínos, e essas duas províncias aqui são os maiores, como nós temos visto aqui. Renan, que eu comentei, que é o maior, e a Sichuan que também é uma gigante. E nesse repórter, ele vai estar, como eu comentei na descrição do vídeo, vocês podem ler na íntegra, se assim o quiserem, são só 13 páginas, ele mostra a evolução dos casos lá. E aqui ele acabou derrubando a população de suínos lá da China. Eram mais de 400 milhões de animais e essa população chegou a cair quase 60%. Muito abate, muito abate, muito descarte de suínos. Isso acabou elevando os preços da carne suína no mercado doméstico para valores extremamente altos valores recordes porque dentro do balanço normal de qualquer produto, oferta e demanda. Se eu tenho uma demanda muito forte por um produto e eu não tenho oferta para atender, o preço tem que trabalhar para racionar essa demanda. Essa é a lógica do mercado, não só de commodities, mas de qualquer produto. E foi justamente o que aconteceu nesse período. Eu marquei nesse site pig333.com esse range só de 2017 a 2020, que é quando começa esse movimento de alta. É, astronômica dos preços, você vê que os preços da carne suína lá saiu de entre um range entre 10 e 17 é, por quilo e ele foi para mais de 35, quase 37,5. Então ele quase mais do que dobrou, na verdade, o preço da carne suína na laxiva devido a essa escassez. Foi justamente nesse período que as cotações de commodities agrícolas, soja a milho começaram a ceder levemente porque o consumo e a demanda por essas commodities acabaram ficando retraídas e o que aumentou foi a importação então esse site da OIC. World, ele é... World ele mostra como foi a evolução das importações de carne de suínos pela China é, a partir de 2018 o valor ele começa a o valor não a quantidade começa a aumentar de uma maneira extremamente expressiva basicamente de todos os fornecedores da China o Brasil ele está colocado ali em quarto lugar na, nas exportações deixa eu ver se eu consigo encontrar o mapa aqui para nós vermos as a, a, as origens é esse daqui. Então esse quanto mais amarelo mais forte é o fluxo de carne suína para a China. Então quem são os principais exportadores hoje? A Espanha, a Alemanha, e Estados Unidos e depois vem o Brasil. E ali aparece o restante até a Argentina, na Chile acabam entrando neste circuito. Então com o crescimento das exportações? Um menor rebanho ele acabou puxando as cotações para baixo do farelo de soja do óleo de soja, do, do próprio grão de soja. Então nós vemos nesse período que os preços eles ficaram realmente acomodados. Eles, eles vinham de uma alta de 2014 e nesse período você vê que nesta janela aqui os preços eles ficaram extremamente baixos, justamente por uma demanda muito menor. Quando chegou na pandemia agora do coronavírus lá no finalzinho de 2019 para 2020, quando a China fechou as portas devido ao lockdown e nós tínhamos um excesso de produção, as cotações dessas commodities agrícolas aqui ela realmente elas despencaram. Você vê que a soja no dia, vamos colocar um pouquinho antes aqui ó, no, mês, no início do ano, mês de março até o mês de sexto, setembro, por exemplo, ela ficou abaixo de um dólar por bushel no caso da soja. Porque não tinha demanda, estava muito fraco a demanda. Inclusive, nesse período, os prêmios de exportação estavam muito ruins, porque não realmente não tinha demanda. O que aconteceu logo depois foi que a China começou a recompor o seu, o seu plantel de suínos e começou a demandar mais produtos e os preços voltaram a disparar. Quando chega nesse período de setembro, outubro, final de agosto, na verdade, setembro e outubro, que é o período de chuvas lá na China, a tendência é que essas zoonoses acabem se espalhando. Quando nós saímos da, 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 da off-season, da temporada industrial lá da China devido às chuvas, que o rebanho começa a ser recomposto, começa a ter uma demanda maior por esses produtos. Então, nesse mapa aqui do site do Estatista, ele mostra qual que é a população de suínos hoje, da China, 406 milhões de animais lá na China, mais que o dobro do que o segundo colocado, que é a União Europeia, Estados Unidos, Brasil, Canadá, e ali segue a sequência. Quando nós vamos para as cotações dos grãos, nós vemos justamente aqui no mês de agosto, que é o que eu comentei, começa os preços a acelerarem. Chegando no início de 2021, no caso da soja, a basicamente 1.700 centavos de dólar por bucho, ou 17 dólares por bucho, que eram cotações máximas desde o super ciclo lá da China. Nesta fase, devido à cotação estar muito alta, os prêmios de exportação foram para valores negativos. Eu já expliquei em outros vídeos que o preço de commodity, mercado físico da commodity, não é preço de bolsa. Preço de bolsa, ele é um referencial, é um formador de preço e contratos futuros são ferramentas para fixação de preço, para a própria comercialização, já que é um simples contrato de compra e venda, a maioria desses contratos ele vai para entrega física. Agora, quando a China ela saiu do mercado, porque aí entra uma outra questão, que são as margens ruins, e essa é uma planilha que eu tenho, que eu utilizo para fazer o cálculo das margens de processamento da China... É, o crush margin lá na China, lá na China, desculpa, o que, que nós consideramos para fazer esse cálculo? Nós vamos pegar a taxa de câmbio do yuan contra o dólar, o rendimento da soja e do farelo de soja, o custo de processamento em yuan e em dólares, o desembaraço aduaneiro e as tarifas de importação. Até como curiosidade, esse VAT aqui do Brasil e Estados Unidos hoje ele é 10%. Mas antes do acordo da China, de 2017 com os Estados Unidos, esse VAT era de 25%. Foi graças a esse 25% que o Brasil conseguiu ser o maior exportador de soja para a China. Hoje nós nos mantemos nessa posição pelo volume produzido aqui no Brasil e pela qualidade de soja nosso, que é melhor do que os Estados Unidos. Nós temos um prêmio inclusive por essa qualidade, um adicionalzinho de alguns centavos no basis. Eu faço o cálculo do custo de reposição, do replacement, lá na China, considerando o frete internacional, e nós já vamos abordar este tema aqui. Então, esse basis custo e frete, ele está considerando o prêmio de exportação no porto de origem, e está considerando o frete internacional. Esses são os valores praticados, hoje é uma média, esse é um valor negociado diretamente entre comprador e vendedor, não é um valor de bolsa. O DDP é um outro incoterm que é Delivery Dutch Paid, que já é o produto nacionalizado convertido para moeda local e aqui eu começo a calcular o crush margin lá da China vocês veem que em novembro eu ainda tenho margens positivas considerando a cotação DDP da soja que é essa em compra e a nacionalização do produto em comparação com os seus derivados que é o farelo e o óleo de soja mas as cotações lá de Dalian, não são as cotações da Bolsa de Chicago. Então, considerando até a custo de crush margem, taxa de câmbio e as cotações em Chicago, frete internacional, bases, para o mês de novembro, eu ainda tenho uma margem positiva de 27 dólares por tonelada. Agora, janeiro, março e maio, eu já tenho margens negativas com as cotações de hoje. E um fator que está influenciando muito é esse daqui, que é o oil share lá na China. Na Bolsa de Chicago, o oil share está em 50%. O oil share é a participação da cotação do óleo de soja no grão. Quanto mais alto esta essa relação, pior é a margem da indústria. A média seria 35%, 36%. Hoje, em Chicago, está em 50%. E aqui, como eu mostrei para vocês, está na média 42 dólares. Por, é, 42% a relação do óleo de soja nas cotações do grão. Esse fator aqui, que são as margens negativas lá na China de processamento, foi o que acabou limitando a demanda agora, no, no início desses, desse semestre, no finalzinho do semestre passado. A China, simplesmente desde março, ela saiu do jogo das compras porque ela estava com essas margens negativas aqui. E nós podemos ver que, tanto as cotações da Bolsa de Chicago, que chegaram a esses 17 dólares por bushel, quanto este fator aqui, que é o frete internacional, que ele faz parte do custo de reposição, esse valor, atualiza aqui, meu filho, esse valor aqui, ele acabou inviabilizando o custo de processamento lá na China. Vamos ver se ele abre aqui agora, abriu. Deixa eu colocar na mesma escala para nós termos uma noção da competitividade. Esse gráfico de área azul, ele refere-se ao frete do Pacífico para a China, que está em 86 dólares a tonelada, e a linha verde, o do Brasil para o norte da China, 69 dólares a tonelada. Hoje nós somos quase 20 dólares mais competitivos em relação aos embarques pelo Golfo para os navios Panamá que têm como destino lá na China. Então, hoje, se a China for comprar é, soja, o Brasil está mais favorável, ao que está acontecendo. A China ela está presente comprando soja no Brasil. Só que para embarques mais longos, ela já está comprando nos Estados Unidos, porque conforme nós avançamos na colheita do grão lá nos Estados Unidos. E vocês vão ver que o último relatório do USDA de ontem mostra que o milho já está 74% colhido, a soja basicamente 80% colhido essa chegada do grão no mercado se a bolsa não cede ela pressiona o base só que lá na China nós estamos com um problema de margens ruins um tanto pela crise energética que tem encarecido demais o preço do processamento mas esta, este gráfico de área vermelho é, é, é são as cotações do é, suíno vivo do Live hog lá na China e ela está em queda ela deu uma recuperadazinha aqui, mas ela vem de uma queda desde o início do contrato futuro. E essa linha branca que é a soja, ela tem subido, ela não cede muito, ela dá algumas corrigidas, mas ela vem de uma tendência de alta. E as cotações do milho têm mantido-se estáveis. E para o chinês comprar esses produtos, ele vai e compra o produto físico através da Bolsa de Chicago mais o prêmio nas principais origens exportadoras. O milho, ela vai na Ucrânia e vai nos Estados Unidos, a soja, ela vai nos Estados Unidos, vem no Brasil e vai na Argentina. Então ela pega a Bolsa de Chicago mais o prêmio e ela tem que comparar com esses valores da Bolsa de Dalian para poder travar o seu crush margem. Se ela não faz esse tipo de hedge, ela fica sujeita ao preço do dia e tem o risco de o negócio ficar azedo e ela ter margens muito mais negativas do que ela tem hoje. E esse fator aqui é um do que está pesando na pouca demanda. Quando nós pegamos o, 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 o relatório do USDA de exportações semanais, quando nós pegamos a soja. É, ano passado, nesse período, nós estaríamos com quase 47 milhões de toneladas comprometidas, já o commitment. Esse ano nós estamos com 30 milhões. Ou seja, nós estamos com um, um, dois terços do que foi o ano passado no mesmo período. Nós deixamos de exportar os Estados Unidos, na verdade, 30% do que ele exportou no mesmo período do ano passado. Esse é um fator que ele tem o um potencial de pesar muito nas cotações aqui de Chicago. E o outro fator é, ano passado, o milho ele acabou disparando de uma maneira muito forte lá na bolsa de Chicago, e a compra da China foi para o trigo. E agora, essa relação, eu preparei um gráfico, ela tá, está começando a desenhar mais favorável ao trigo também. Quanto mais próximo aqui, menor é essa relação, mais favorável ao trigo. Quando ela chegou nesse período aqui, que anda quando ela começou a usar o trigo em vez do milho, os preços do trigo realmente dispararam e agora ela já começa a fazer um bico para baixo aqui novamente. O problema é que se a China for comprar o trigo, porque o trigo é mais favorável em relação ao milho, aonde que ela vai conseguir trigo? Porque no próprio relatório do USDA é, Export, quando nós vemos aqui esse ano. De todos os trigos, a China tem já em seu nome, com o commitment dela, em 848 mil toneladas. Só que no ano passado, deixa eu localizar aqui, esse número era de mais de 1 um milhão, era um milhão e 200, aqui, 1 um milhão e 200 mil toneladas. Ou seja, nós estamos ainda com 400 mil toneladas, ou mais uma vez, 30% em comparação com o ano passado. No mesmo período, no, no mesmo volume de compras. Então, a gente está muito longe do que a China costuma comprar. E agora eu vou trazer aqui o preço da carne lá na China. Você vê que ela fez esse movimento de alta, ela se sustentou numa alta até o início de, desse ano, até janeiro, e o preço da carne agora está despencando. Fez esse biquinho aqui, mas ainda está baixo. Em comparação com os preços das cotações das commodities agrícolas, que são os insumos para fabricação de ração, nós estamos no mesmo nível do preço da carne de 2016. Então, todo esse cenário, na verdade, ele tem um potencial enorme para reduzir as compras lá da China. E se houver uma redução das compras, nós vamos sentir isso nos prêmios de exportação, que aqui no Brasil já começa a se encaminhar para uma tendência de baixo. Prêmios que nós estávamos negociando a 140, 130 centavos de dólar por bucho, já estão sendo negociados a 25. Com a maior concorrência da safra americana, porque está vindo uma safra boa, maior estoque de passagem lá. A China fora do jogo para sua própria necessidade de cobertura, comprando só da mão para a boca. O Brasil vindo no ano que vem com uma produção recorde acima de 144 milhões de toneladas, segundo o USDA segundo... A própria Conab, nós teremos um, vamos dizer, um excesso de oferta em relação à estimativa inicial, não que esteja confortável, principalmente com relação aos estoques, mas será uma oferta muito maior do que inicialmente projetado e a China com margens ruins ainda comprando da mão para a boca. Isso pode ter um potencial devastador para as cotações da saca de soja em reais aqui no Brasil. O que, que está salvando as cotações hoje? Só a taxa de câmbio. Se a taxa de câmbio resolve reverter a tendência e vir para próximo de R$ 5,10 ou até mesmo 5 reais no caso excepcional, com as constantes altas da, da taxa Selic, a gente pode ver uma quebradeira muito grande com relação aos preços. E para finalizarmos o vídeo, dois pontos que pedem atenção ainda em relação a esse cenário complicado. O primeiro é a alta dos insumos. Os fertilizantes já tem vídeo aqui no próprio canal mostrando que os fertilizantes estão pela hora da morte, extremamente alto. Não vejo num horizonte aí de seis meses uma solução, porque eu não vejo o gás natural com algum problema resolvido nos, nos seis meses. E se a China resolve, devido ao alto custo dos cereais nas bolsas internacionais, voltar a se aproximar da Austrália? E conseguir preços competitivos do cereal lá, do trigo, principalmente da Austrália, a gente pode ver mais pressão ainda no mercado de farelo de soja, que vai acabar afetando o mercado da soja. Então, não é só a crise energética da China que está colocando atenção no mundo, não. O mercado agrícola lá da China também, mercado de proteína, também está é, chamando muito a atenção. Claro que existem variáveis como possível potencial de redução diária da safrinha 22, da safra de milho americana e da safra de soja aqui no Brasil 23, devido ao alto custo de fertilizante, mas por enquanto, por favor, produtor, de olho na estratégia de comercialização, porque o cenário pede atenção com risco grande de cotações em Chicago não subirem como estimado, mesmo na mudança de sazonalidade, com prêmios de exportação vindo a operar em valores negativos por uma demanda menor lá da China. Então, vamos ficar esperto porque o alerta foi dado. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo. Como eu sempre peço, curta, compartilhe para o canal crescer e deixa o seu feedback aqui nos comentários. Por enquanto é isso. Aguardo vocês até um próximo dia, até um próximo vídeo. Todos fiquem bem.